Pessoal, depois de um bom tempo aí, afastado um pouquinho da pescaria, devido às fortes chuvas que aconteceram ali no Rio de Janeiro, em Cardoso Moreira e nas regiões, né, muita enchente, tromba d'água, então acabou que a pescaria poderia ser um risco, né, para a integridade física. Eu fiquei um bom tempo aí sem postar vídeo com relação à pescaria, né? Algumas vezes a gente postou aí sobre material de pesca ultralight, mas pescaria a gente estava em falta. E decorrendo do tempo aí, flexibilizou um pouco mais a respeito aí da Covid, né? E aí eu pude viajar, estou aqui em Minas Gerais, estou aqui nessa represa, nesse açude aqui, ó, tão legal, tão bacana, de uma propriedade particular. E como diz o nosso amigo, né, Bruno Borma, Ultralight não para. Então eu resolvi aqui fazer uma pescaria aqui nessa propriedade aqui. E eu vim estrear essa skin aqui, ó, uma isca chamada Bravinha 60, tá? É uma isca da Marine Sport, tá? Eu vou deixar aqui descrição de tamanho e peso. É uma isca meia água, apesar dela ter essa boquinha aqui, pode fazer também um popper, né? Quando ela faz a flutuação, você consegue fazer um arrasto e assim agitar um pouquinho a água, né? Aí eu resolvi aqui fazer a pescaria com essa skin aqui para ver a efetividade dela, tá? É uma skin leve para o blank, né, da vala que eu tô usando. E aqui, como é predominante o lambari, a cará e a traíra, eu acho que essa isca aqui vai ter muita efetividade, tá bom? Para isso, para essa pescaria, eu fui ao extremo. Eu tô usando aqui uma varinha ultralight de 1 a 6 libras, tá? Molinete Joker Milo. Bem pequeno, tamanho 500, tá bom? E eu tô usando uma linha monofilamento Super Hygon. Essa varinha aqui é uma varinha de duas partes, porém é uma varinha de 1,5 m, o que dá aí ela, cada parte 75 cm, né? Pode-se dizer. E fica fácil para o manuseio e para viagem. Uma ótima varinha, segundo a outra parte dela aqui, ó, é de carbono sólido, então ela é bem resistente. Vou deixar também aqui na descrição do vídeo a respeito dessa varinha aqui, se você quiser adquirir, tá bom? Fica ligado, pessoal, vamos ver se a gente consegue capturar aí alguns exemplares de traíra com a isca Bravinha 60 da Marinha Sport. Fica ligado. O trabalho da isca Bravinha 70, ela pode ser popando, sim, sobre a superfície da água, tá? Ela vai dar uma, tipo uma azara, tá? Ou ela pode, deixa eu fazer aqui, ser uma isca de meia água, aonde você vai fazer o nado da isca, né, através aqui do recolhimento e toque de ponta de vara, e ela vai afundar um pouco e vai ser errático. Ó. Como eu estou usando aqui monofilamento, e o monofilamento ele é um pouco elástico,
eu tô implementando aqui o trabalho com recolhimento contínuo e toque de ponta de vara, onde ela vai afundar um pouco e fazer o trabalho de rebolar bastante dentro d'água e de uma maneira errática. Ela vai vir mais ou menos assim, ó, o que vai chamar a atenção da traíra. Basicamente esse é o trabalho, ó. Tô fazendo aqui próximo ao açude, na beira, para vocês entenderem mais ou menos o trabalho que está sendo feito. Traíra, pessoal, ó. Ó. Tentando aqui melhorar as filmagens. Olha lá, ó. Traíra. Estamos aqui, ó, um açude usando iscas ultralight e também iscas de acordo com o peso do power da vara. Predominância aqui é traíra. Ó, a ela aí, ó. Ali, ó. Coisa linda, ó. Vamos fazer o possível, deixar ela cansar um pouquinho. Ela charutou a isca. Encharutou a isca, ó. Vamos tentar aqui pegar ela. Próxima vegetação ali. Tô com um líder bem fino. Então vamos fazer o possível da gente fazer a captura desse peixe. Vou puxar aqui, pegar com a linha. Vou puxar aqui pro barranco. Aí, pessoal. Aí, ó. Caraca, vou pegar aqui, ó. Aí, olha só, pessoal, encharutou a isquinha. Olha ela aí, ó, dentro da boca, esse belo exemplar de traíra, tá? Eu vou dar aqui uma pausa no vídeo, vou tirar e vou apresentar a isca, o material que a gente está usando aqui. Tá bom? Show de bola. Fica ligado aí, pessoal. Aí, pessoal. Belo exemplar de traíra. Tá? Na pesca ultralight aqui. Tá bom? Ó. Vamos fazer a soltura. Deixar descansar um pouquinho. Ó. Tá solta, neguinho. Vamos deixar ela embora. Tá solta, neguinha. Ó, partiu. Foi pra vida. Show de bola, show de pesca. Pescaria ultra leve. A ideia foi uma ideia rápida, tá? Na pescaria rápida, a gente conseguiu aí capturar um exemplar, tá? Da isca, com a isca Marine Sport Bravinha 60, tá? Brava 60. É uma isca aí recomendável para onde tem espécie de tucunaré, de traíra, como é no caso aqui, tá? E a gente conseguiu aí com um exemplar mostrar a efetividade dessa isca. Nós tivemos outras ações aqui que não foram possíveis ser capturadas aqui pelas filmagens, mas muito boa essa isca e recomendo aí para você que tenha açude, represa, ou mesmo no rio, se você estiver aí pescando. E tem esse peixe aí voraz, como é a traíra, né? E também o tucunaré. Tá bom, pessoal? Forte abraço. Não deixe de se inscrever e curtir o canal Pescaria Ultra Leve. Valeu!